Muito boa noite para você ligado aqui na nossa live do canal RS Live Esportes. Estamos direto aqui da sala de entrevistas do Mangueirão após esse jogo maluco que tivemos entre Remo e Paysandu. Um jogo, meu pai celestial. Olha, há muito tempo que a gente não viu um repá do jeito como foi. Então, realmente, um jogo muito aberto, um jogo muito intenso entre as duas equipes e... De fato, um jogo digno de repá, aonde tivemos que acompanhar a decisão dos pênaltis e quem levou a melhor foi o Paysandu sobre o clube do Remo. O Remo acabou perdendo duas oportunidades, o Paysandu acabou perdendo uma oportunidade. No final, 4-3 para o Paysandu nas cobranças de pênalti. E agora nós estamos aqui na sala de entrevistas, aonde nós vamos acompanhar as entrevistas coletivas de Gustavo Mourinho e Hélio dos Anjos. O que eu peço para você de sempre, se inscreva no canal, deixe o like no vídeo, compartilhe essa live para que outras pessoas possam também saber aqui dessa live direta aqui do Mangueirão. Nós somos o único canal, por enquanto, tem o canal Meu Poderoso Leão aqui do meu lado também, mas estamos aqui ao vivo para mostrar a entrevista coletiva para vocês, tá bom? Então, inclusive, manda teu comentário também para a gente conversar. A priori, vou até perguntar uma coisa para vocês. O que vocês acharam da arbitragem? O que vocês acharam da arbitragem? Na minha opinião, ela foi muito confusa. Ela foi muito confusa. Mas, para outros, não. Foi uma arbitragem ok. Mas, enfim, isso daí é a critério de cada um, é claro e evidente. Mas, enfim, o que você achou aí da arbitragem no jogo de hoje? E, olha, a gente já está com 16 aparelhos simultâneos, então bora compartilhar, gente. Bora compartilhar essa live, bora compartilhar esse link para outras pessoas. Mande nos seus grupos, mande aí para todos da sua família, para os seus amigos e acompanhar a entrevista coletiva. Estamos aqui ao vivo. Inclusive, o primeiro que vai dar a entrevista provavelmente é o técnico Gustavo Mourinho. Já está aqui arrumada, ó, o banner com as entrevistas, com os patrocinadores. Então, daqui a pouquinho nós vamos ter Gustavo Mourinho aqui para conceder a sua entrevista coletiva. Vou tentar até aproximar um pouquinho mais aqui a minha câmera, o meu celular. Não sei se dá para puxar muito por causa do cabo. É um pouco distante aqui, mas enfim, a gente faz o que dá para fazer. Enfim, um jogo de muitas alternâncias, de muitos momentos. A gente teve o Brian Borges abrindo o placar para o Paysandu. Depois nós tivemos o Bruno Bispo empatando o jogo para o clube do Remo. E aí, no segundo tempo, a gente teve aquele show, né? Dois jogadores expulsos do Paysandu. Uma chance claríssima perdida pelo Ronald. Outra chance claríssima perdida também pelo Paysandu. O Nicolas perdendo o gol feito. Enfim, uma situação, uma variedade de coisas que aconteceram aqui no Mangueirão. Inclusive, aqui no caminho, vindo para cá, para a sala de entrevistas, eu conversei com alguns torcedores do Paysandu, até porque o setor de imprensa fica do lado da torcida do Paysandu, e eles falaram que o árbitro estava puxando muito pro lado do clube do Remo. E assim, eu juro para vocês que eu achei a arbitragem confusa. Alguns critérios que ele seguia para um lado, ele não seguia para o outro. Aí fica no entendimento de vocês se ele quis prevalecer a um lance ou ao outro. E com relação às expulsões, o Alexandre mandou aqui, ó, que nada justifica a expulsão. Opa, peraí. Que nada justifica a expulsão do Biel. Cara, eu olhei no vídeo depois, com calma, e eu vi que ele realmente deu um chute ali no jogador do clube do Remo. Então, para mim, a expulsão ela foi correta. Ele chega atrasado e atinge somente o jogador do clube do Remo, tá? Essa eu quero deixar registrada aqui. Antônio Carlos participando conosco, meu muito obrigado. Antônio de Santa Isabel do Pará acompanhando. Compartilhe a live, gente. Compartilhe a live. Daqui a pouquinho vai começar aqui a entrevista coletiva. Primeiro com Gustavo Mourinho, depois com Hélio dos Anjos. O Raimundo está dizendo aqui que o juiz só dava cartão para os jogadores do Paysandu. Eu contei que foram 8 cartões amarelos. Olha, é muito cartão de fato. Mas eu acho que isso daí, Raimundo, foi muito mais por conta do árbitro não querer perder o controle do jogo.
Não, é que tenha sido mal intencionado, mas ele não queria perder o controle do jogo. Isso é mal de árbitro brasileiro, tá? De querer punir sempre com cartão amarelo para querer segurar o jogo. Enfim, mande o seu comentário. Você também pode colaborar na nossa transmissão com o nosso Pix, que está aparecendo aí no canto da imagem para você, ou então no nosso QR Code aí no canto, ou então na nossa chave que está aí no rodapé do vídeo, bem aí embaixo para você. E enquanto isso, a gente vai aqui seguindo, esperando a entrevista coletiva com Gustavo Mourinho e Hélio dos Anjos. Já, Gustavo Mourinho agora nesse momento, viu? Vamos aqui posicionar porque ele vai começar a entrevista coletiva. Oi, som. Boa noite a todos que acompanham a coletiva da Remo TV Bet Nacional, coletiva com o técnico Gustavo. E a gente começa as perguntas aqui do Paulo Cacheado, da Rádio Clube. Oi, alô. Oi. Muito baixo. Oi. Alô. Oi. Tá ouvindo, professor, aí? Bora. Gustavo, que jogo complicado, jogo difícil. O clube do Remo, você tentou oxigenar o time no meio de campo. O time tocou bola, criou situações, mas o gol não apareceu, agora a vitória. Faça uma avaliação, por favor, dos 90 minutos. Boa noite, sim. Acho que foi jogo de ida e volta, bem disputado por los dois. Como você falou, tivemos situações que não tomamos boa decisão. Não posso reclamar nada, eles se doaram com todo. Acho que al final poderíamos gestionar un poco mejor el balón y no darles a ellos, ya con hombre menos. Y luego lo de los penaltis es una lotería. El penal que pegó el golero al final fue mérito total de él. Bueno, desperdiciamos la oportunidad. Nos de ganar el juego, también ellos tuvieron esa oportunidad y la desperdiciaron también. Tenemos cosas boas, pero ainda tenemos muchas cosas que mejorar. Y acho que con el correr del tiempo vamos a hacerlo. Gustavo, ¿cómo hacer ahora? Tem a decisão do campeonato paraense, do Parazão. O Remo não conseguiu hoje fazer um segundo gol. O Remo precisa, por coincidência, de 2 gols no próximo domingo para provocar a decisão do Parazão nos pênaltis. O que fazer daqui para frente para obter sucesso neste jogo de domingo, hein, Gustavo? Bom, primeiramente, ser inteligente. Estamos en desventaja en del primer juego con 2 goles abajo. Gestionar bien los momentos nuestros. Primeramente, encontrar un team ideal para ese juego. Y, por supuesto, seguir y dar todo lo que tenemos, porque no tenemos otra opción de que salir a buscar el resultado. Esa es lo único que fica para nosotros. Buscar ese resultado. Es una final, como se faló. No tenemos tampoco mucho que perder si entregamos todo y empezamos a ser un team muy agresivo, como fuimos hoy por momentos. Luego caímos un poco por la cuestión física, lógica. Ellos también resistieron bastante. Y como se faló, como se está jugando todos los clásicos, va a ser difícil. Mas tudo é possível no futebol. Gustavo, boa noite para você. Boa noite. Diferentemente dos outros clássicos, no meu ponto de vista, pelo menos, não sei se você concorda, o Remo conseguiu
competi bastante em boa parte do jogo, né? Normalmente a gente tinha o Remo muito bem em um tempo e no segundo tempo não conseguia. E no jogo de hoje o Remo conseguiu e muito bem, teve várias oportunidades. Ao que você acredita, numa melhora física ou numa parte tática que você mexeu, o que você acredita que o Remo conseguiu competir mais nesse segundo tempo? Bom, primeiramente que reconocer que el juego anterior no hicimos mucho, no jugamos mucho. Hoy sí empezamos a jugar un poco más. Estamos recuperando jugadores importantes para nosotros, que se encarga de ese juego. Los que ingresaron muy bien y nos dieron mayor cualidad, mayor empuje para cima también. Supimos fechar un poco más los espacios de un team que año que está prácticamente segundo año que se está preparando y lo hace bien. Acho que fuimos mejor en ese juego de hoy en los dos tiempos, pero siempre está faltando algo. Siempre está faltando ese algo que hoy fue gol, por ejemplo, un segundo gol, o defender mejor, porque el primer gol de él es también no pudimos tirar la bola del área y terminó en gol en contra. Reagimos rápidamente, más prácticamente fue nuevamente un erronoso, así como los juegos anteriores. No podemos errar porque estamos pegando gol. Y seguir trabajando. Ellos comprenden, entienden. Es muy corrido todo, es muy corrido. No solamente para nosotros, también para Paysandú. Tener que disputar cuatro juegos, cuatro clásicos, dos torneos. Y ainda después que finalice todo, comienzan los dos torneos que realmente y mucho también importan ese año para nosotros y para ellos también. Entonces, los jugadores de los dos clubes están resintiendo, los nuestros están aguantando bien. Repito, estamos recuperando jugadores y vamos a estar mejor, eso es seguro. Você falou da falta de tempo para recuperar, para treinar, para tudo mais. Eu acho que você só teve uma semana cheia para trabalhar. E é muito pouco, né, para um treinador conseguir trabalhar. Eu sei que é muito difícil achar coisas positivas em uma derrota tão dolorida, né? O torcedor tem muita emoção, pode falar do gol perdido, do pênalti perdido, de várias outras coisas. Mas você sente que esse Remo está evoluindo da forma como você espera e dentro das possibilidades que você tem? Para mim sim, porque realmente não tivemos muito tempo para trabalhar. E aí dou um pouco mérito aos jogadores que com pouco treinamento, falando com vídeos, eles estão assumindo distintos roles que nós queremos, verdade? Um deles é que siempre tiene que ingresar de esa manera, entregando todo, yendo para frente. Por supuesto que van a ir sumándose otros jugadores también que están fuera hoy por lesión, que están viniendo también para asumir el año, para darnos esa cualidad o cualificar mejor nuestro plantel. Pero hay evolución, estamos a excepción del juego anterior, que pegamos dos goles, estábamos bastante seguros en la defensa y estaban ingresando prácticamente jugadores que no estaban jugando. Entonces, hay esa evolución, hay ese compromiso por sobre todas las cosas. Estamos, para mí, en un camino cierto. No va a ser la noche a la mañana esto es, todo el mundo sabe. Y sabemos que nuestro torcedor también está dolido, así como nosotros, como el vestuario nuestro, que fue... fue un momento difícil, es un momento difícil ahora, pero en ese momento donde precisamos los valientes, en ese momento donde tenemos que estar juntos, nuestra fuerza está también en ellos, en nuestros torcedores. Nuestra fuerza hoy por momento fue fantástico, empujó Timmy, al comenzar fue increíble lo que hicieron y queremos que sigan acreditando. Sé que es difícil porque es un clásico, mas que acreditem que isto vai chegar a bom porto. Gustavo, boa noite. Ronaldo Santos, canal RS Live Esportes. Hoje foi um jogo de muitos detalhes, muitas anuâncias, mas acredito que, moralmente falando, independente da decisão dos pênaltis, o Remo hoje mostrou esse combate, mostrou que pode ter condições de reverter
a vantagem que o rival tem diante da decisão do Campeonato Paraense. Você acha que o resultado de hoje pode refletir positivamente nos atletas, mostrando para eles que eles possuem condições de reverter essa vantagem que o Paysandu tem? Sim, sí, tudo é possível. No futebol, ha havido coisas impossíveis que uno não acredita, mas acontece. Mas temos que entender que hoje estamos em desventaja. Um primeiro tempo é desventaja. Então, temos que ser muito inteligentes. Sabemos que não podemos pegar mais gol, porque vai complicar mais. Sabemos que temos que sair a jogar o jogo em campo de eles. Sabemos que é um time qualificado. Já nos conhecemos, já va por el quarto jogo, ¿verdad? E também nos faz compreender que hay que aprovechar cada momento que temos, porque se o jogo anterior também caprichávamos, não íbamos a estar nessa situação. Também na Copa Verde, uno agora quizá va a lembrar las situaciones que erramos en el jogo anterior de Copa Verde, que fueron 4-5 muy claras. Y no podemos desperdiciar el fútbol, no tiene retorno en esa parte. Cada momento hay que aprovecharlo. Agora, sí. Estamos firmes, estamos tranquilos y ya pensando en el jogo final. Agora, para encerrar da minha parte, que lição esse jogo de hoje traz para você, para sua comissão técnica, para os seus atletas, que, de algo que pode não se repetir ou que vocês podem implementar no jogo de domingo? Não compreendi, desculpa. Que tipo de lição o jogo de hoje traz para vocês? Daquilo que pode ser feito, daquilo que não pode ser feito? O que, que o jogo de hoje traz aí de lição para vocês? Primeiramente, entender que estamos con capacidad de enfrentar a cualquier time. Ya lo demostramos frente a Amazonas, que es un time muy preparado también. Demostramos también ante nuestro rival. Y creo que la lección siempre va a ser que tenemos que ir mejorando, que tenemos que mejorar. No podemos desperdiciar momentos. No se puede desperdiciar momentos. No podemos dejar una bola perdida. No podemos dejar de hacer las funciones que tiene el fútbol de atacar o defender. Tenemos que estar unidos, porque es el momento que más tenemos que estar unidos, donde más tenemos que trabajar, acreditar y por sobre todas las cosas estar juntos para disputar una final. Vamos a una final, seguramente va a ser el último juego del año, clásico del año, y queremos ganar independientemente del rival. Sabemos que es importante nuevamente enfrentar a ellos, pero estamos listos y preparados. Y Utimi, en el vestuario, a pesar de que estaba muy resentido, yo vi fuerza en ese vestuario, vi fuerzas y muy enfocado en lo que va a ser domingo. Boa noite, Morínico. Boa noite. Mais uma vez, a gente viu um jogo em que os erros individuais foram predominantes. Primeiro erro no gol do Paysandu, quando numa tentativa de tirar a bola da área, chutaram a bola no jogador deles, houve um bate-rebate, foi gol. Depois, a gente viu, infelizmente, né, o Ronald perder um gol sozinho que poderia determinar números finais a partida. O Remo lutou muito e dentro da estratégia de novamente dominar o meio de campo e ser bastante ágil na recuperação de bola, principalmente nesse meio de campo, para chegar mais rápido no ataque, novamente a gente viu que dá para fazer e que deu certo. Qual é a avaliação em cima disso? Formou-se uma estratégia, a estratégia funcionou, porém, novamente, por alguns erros individuais, a gente acabou, né, não perdendo a partida, mas sendo eliminado nos pênaltis, enfim, num momento em que nós poderíamos decidir a partida no tempo normal. Sí, creo que por momento funcionó bastante bien. Las trocas que ingresaron lo hicieron bastante bien. Primero tiempo también tuvimos oportunidades, bolas cruzadas frente a gol que no fechamos. Por momento funcionó, pero como falé anteriormente, falta la culminación. No terminamos fechando esas jugadas, los momentos nuestros con gol quizás. Con más goles, perdón. Y por sobre todas las cosas, seguimos cometiendo errores que pueden ser evitados, por sobre todas las cosas. Luego, lo de Ronald, sí,
pasa con él, pasa con Suárez, pasa con Messi en menos cantidad, pero pasa. Lastimosamente erró un poquito la dirección. Mas el juego de Ronald fue perfecto también. Oye, él obligó bastante. Jugó bastante bien, tanto defensivo como ofensivo. Me parece que lo único que puedo hablar de su pregunta es que no estamos culminando todo lo que estamos haciendo, tanto defensivo como en el juego en sí con balón. Agora, falando um pouquinho de intensidade, a gente percebe que mesmo o time aparentando muitas vezes cansaço, desgaste, o time continua a intensidade, continua a tentar ir para frente, e isso é lógico dependendo da formação que você coloca em campo. Tem uma formação como essa de hoje, por exemplo, que ela é mais intensa por natureza. E a entrada do Jaderson cria uma intensidade também a mais. Ele entrou, infelizmente errou o lance do gol, mas entrou bem, fez bastante jogadas por ali, tá? E essa intensidade hoje, ela é o fator determinante? Porque quando a gente fala também em intensidade, a gente procura saber, por exemplo, por que o Pedro Vitor não foi nem no banco relacionado. Então, o que haveria aí? Qual seria o segredo para esse último confronto de Repá, que talvez seja o mais decisivo, porque vale título, vale taça, e a gente não consegue ter pelo menos um jogador que a torcida imagina que seja um dos mais importantes no banco de reservas para tentar dar esse gás final, esse sprint final nessa rotina de clássicos aí que está desgastante? Sim, sí, lo de Pedro Víctor ainda não está. Ele resintió en un entrenamiento, está en el departamento médico, hoy no trabajó también, estamos asegurando él porque él viene de una lesión de mucho tiempo. Y por supuesto, eso crea duda también en la cabeza. Él tiene que estar bien, tiene que estar seguro, está trabajando mucho. Todos gustamos de él, no solamente la torcida, todos gustamos de él. Pero no podemos exponerlo, así como hoy también nos pusimos a Ítalo, que estaba con una pequeña sobrecarga. Y las decisiones que tomamos siempre van a ser conceptuadas hacia el plantel. Sí, estamos mejorando la intensidad, ainda no en la medida que nos creemos y creemos que podemos llegar. Eso ya precisa de más tiempo, precisa de más yogos, de más momentos para hacerlo. Nos gusta la intensidad, agregarle yogo a la intensidad también, tanto ofensiva como defensiva. Entonces, eso es lo que estamos buscando. Ahora no podemos, todos saben que jugar cada 3 días, cada 4 días, es prácticamente recuperar a Timmy, que jogue nuevamente, recuperar y que jogue nuevamente. Mas lo vamos a conseguir. Gustavo, só para encerrar da minha parte, você que é um técnico aplicado em esquema tático, você é um cara muito estudioso, a gente sabe disso. 3 jogos contra o Paysandu. Aí você falou dos 4, é complicado jogar 4 partidas seguidas, um clássico assim, com pouco tempo para recuperar jogadores. Dentro da sua visão, o que você pode falar para os jogadores depois de 3 jogos? Já deu para estudar o adversário e para, de repente, mesmo com a vantagem que eles têm para a decisão do Parazão no domingo, você, de repente, como se diz na gíria aqui, dá um nó e conquistar esse título paraense? Deus lhe oiga. Sim, sí, todos os jogos nós estudamos diferentes, todos os jogos são diferentes, apesar de que é o mesmo rival. E acho que eles também fazem o mesmo, verdade? Eu respeto mucho a profesor, es un gran líder, es un gran estratega también, y gusto mucho de competir contra él. Por supuesto, él con su team y yo con mi team, vamos a procurar dar lo mejor, elegir lo mejor para ese yo, una final donde no podemos tener errores, esa vez no podemos equivocarnos, y esa vez tenemos que acertar un poco más, finalizar un poco más. Entonces, estamos corriendo detrás, pero estoy confiante de que domingo vamos a tener un team que realmente de inicio va a empezar a buscar ese resultado que nos dé el título, porque seguimos soñando con título. Obrigado, Gustavo. Obrigado a todos que acompañaron. Então, a coletiva de Gustavo Morínigo, falando a respeito
do jogo de hoje, né, o empate em 1-1 e a desclassificação do Remo nos... A gente só está esperando aqui a conexão, às vezes ela cai, tá? Mas a gente volta nessa instabilidade de internet que está aqui no Mangueirão hoje, que foi até difícil fazer a transmissão hoje, mas enfim, a gente segue aqui. Agora os amigos aqui do Paysandu estão ajustando os equipamentos para a coletiva do técnico Hélio dos Anjos. É, a gente segue aqui, viu? A galera que está aí acompanhando a live, tem mais de 380 aparelhos conectados, podem espalhar o link, podem compartilhar. Só não vão me dar chicotada com esse cabo, pelo amor de Deus. Só posicionar aqui ao lado, Dinho Menezes sentando aqui conosco para acompanhar aqui a entrevista coletiva do técnico Hélio dos Anjos. Hoje teve tripé. E é isso, a gente já acompanhou a entrevista do Gustavo Mourinho, ele falou bem francamente aí sobre o jogo de hoje. Eu acredito que foi a desclassificação veio, porém, acredito que foi um jogo que o Remo mostrou aí que tem condições. Agora, se vai conseguir reverter, é outra história. Vamos só aguardar aqui. Está tendo os últimos ajustes aqui com o técnico Hélio dos Anjos. Tá meio confuso aqui as coisas. Para você que participou aqui da nossa transmissão, que nós fizemos da nossa live, a gente agradece bastante. Nosso muito obrigado pela sua audiência e a gente agradece também, claro, a você que está aqui conosco, acompanhando a entrevista coletiva no canal RS Live Esportes. Hélio dos Anjos já está aqui. A gente vai posicionar a nossa câmera para acompanhar a entrevista coletiva do treinador bicolor. Hélio dos Anjos já se posicionando. E aí a gente só aguarda agora, só dá o espaço aqui. Vamos lá, pode botar aqui atrás, Jorge. Tem espaço aqui atrás, quer botar aqui atrás? Enfim. Vamos agora acompanhar a entrevista coletiva do Hélio dos Anjos. Vamos só esperar começar para a gente poder iniciar aqui, para a gente poder captar o áudio. Estão só ajustando os últimos detalhes, mas vão espalhando o link aí, que Hélio dos Anjos está ao vivo aqui no canal RS Live Esportes. Para você que está acompanhando aqui a nossa transmissão, se inscreva aí no canal, deixa o like no vídeo, ativa o sininho das notificações e não perca os nossos conteúdos. Ok? Pelo amor de Deus. Vamos lá, muito boa noite para você, torcedor bicolor que está acompanhando a nossa programação. Hélio dos Anjos ao vivo agora aqui no canal RS Live Esportes.
Estamos acompanhando agora nesse momento. A gente vai ter que pegar áudio direto da caixa, porque levaram a medusa aqui da sala de entrevistas. Começando pelo Dinho Menezes, da Rádio Clube do Pará. Hélio, primeiro, parabenizar esse grupo, né? Pela inteligência, pela tranquilidade. O Paysandu teve dois homens expulsos, mas soube controlar, né? Aguentar a pressão. Né? E tudo, acho que fez jus a quem se apresentou bem, sem falar em arbitragem, sem reclamar disso ou daquilo. Acho que o Paysandu sabia que tinha que levar, do jeito que estava, o jogo para as penalidades. Conseguiu, e com mais consciência, mais tranquilidade, ganhou, conseguiu a vaga com muito trabalho para a final da Copa Verde. O que é que você viu de diferente em relação a esse jogo de hoje, da partida passada, e como é que o Paysandu pode crescer para a partida de domingo depois dessa classificação, Hélio? Olha, primeiramente, boa noite. Eu sabia que o juiz ia fazer isso. Não é pela desonestidade, não é por nada disso. Nós, quando recebemos a arbitragem, nós fazemos o apanhado do árbitro do final do ano passado até agora. Esse árbitro tem uma média de cartões amarelos de 9,8 por jogos. Teve jogo que ele deu 15 cartões amarelos e 2 expulsões. Então, não quero falar de arbitragem, você entende? É outro problema. A gente quer falar principalmente da força mental do grupo. Eu acho que um grupo... Não sou eu. É ali. Deu certo. Eu acho que a força mental do grupo nessa sequência de jogos, ela tem sido decisiva. O jogo torna-se irritante, o jogo torna-se elétrico demais nas reações dos jogadores. Eu até comentei isso com o auxiliar do nosso amigo treinador do Remo, que não é fácil fazer 3 jogos. Eu mesmo me torno um pouco repetitivo nas palestras, nas informações, e a gente sabe que mentalmente você tem que estar forte. E nós nos fortalecemos mais ainda, e tivemos que nos fortalecer mais ainda dentro do campo, porque as expulsões, elas trouxeram um grande prejuízo para nós. Mas mesmo assim, por incrível que pareça, quem teve a grande chance de virar o placar fomos nós ainda. E o time controlou bem. Era um time que, um grupo deles que investia muito na transição com a bola dominada, por isso mesmo nós tivemos até o jogador expulso, o Wanderson, porque nós deixamos o jogador sair. Nós tivemos a oportunidade de parar com o Juan e com o Edilson, dois jogadores que não tinham cartão, sobrou para o Wanderson, e o Wanderson não tinha outra alternativa que não fosse aquela. O crescimento nosso dentro do jogo foi notório. O início de jogo, a gente começou como nós começamos domingo. Nós começamos agora, só que eu critiquei muito o meu grupo no intervalo, porque eu achei que nós não forçamos o jogo. Eu achei que nós trabalhamos a bola muito lateralmente a partir dos 20 minutos do segundo tempo. Quando eles empataram, mesmo eles empatando, eles mantiveram a linha muito baixa, sabe? E nós, em vez de entrar para dentro dessa linha com a bola dominada, ora o João, ora o próprio Vilela teve essa chance. João era o jogador que tinha mais chance de fazer essa penetração. Usamos muito pouco a flutuação no primeiro tempo do Edinho, por quê? Eles jogaram com um volante, um 4-4-1-4-1. Então, eu queria que o meu time jogasse nas laterais do volante. E ora com o Robinho e ora com o Edinho. Edinho flutuar ali e receber essa bola e ficar de frente. Nós demoramos a usar. Quando nós usamos, nós criamos chance. Né? Eu achei assim que foi um jogo atípico para um momento. Eu não achava que o jogo ia ter essa pegada toda, você entende? Pela repetição de jogo, por tudo isso. Mas o Remo é sempre Remo. O Remo é sempre um grande adversário. Colocou um jogo forte contra a gente. Só que eu achei que a minha equipe, com todos os problemas que nós tivemos, nós predominamos mais. Nós jogamos mais dentro do nosso modelo do que o Remo conseguiu jogar no modelo deles. Logo, o Leandro Vilela... Isso. O Leandro Vilela e o João Vieira tomaram logo amarelo. Aí eu olhei pro banco e vi você tenso. Você ficou meio tenso. E você não é de mudar logo quando começa. Se mudar, é uma peça só e segura as outras para o decorrer do jogo. Mas você acabou sendo forçado a isso. Foi o pior momento que o Paysandu passou na partida? Olha, eu falo assim, sabe? Eu acho que o ato de futebol,
Eu não estou criticando esse rapaz, é muito novo. O árbitro de futebol, ele tem que ter uma inteligência de jogo. Ele não pode trazer problema para ele. Pô, ele amarelou dois jogadores nossos, dois marcadores. Pô, início de jogo, uma parede, a parede atrás, postada, não era o último homem. Ele amarelou. Aí o Robinho entrou na frente da bola, chutaram a bola, ele amarelou três jogadores meu e desestabilizou a condição nossa de substituições. Por quê? Com a contusão do Lucas Maia, eu fiquei preocupado porque eu tinha que fazer substituição no intervalo. Robinho, eu sabia que eu ia ter que tirá-lo no intervalo, tá entendendo? E aí teve o problema do Braya, porque o Braya teve virose até ontem, o Braya hoje tomou soro, era um jogador que eu podia até não começar com ele, mas ele se propôs, todo mundo. Eu escalei meu time hoje na empolgação dos jogadores. Nenhum jogador falou assim para mim, ah, professor, não tô legal, ah, não sei o quê. Todo mundo se predispôs e isso foi muito legal. Trouxe algum problema? Trouxe. O próprio Braya não era um jogador para sair de intervalo. E a gente fez o que tinha que fazer, mas eu achei que o time foi muito forte mentalmente, muito, mas muito forte mentalmente, e isso dá cancha para você chegar a uma decisão com condições boas. A gente, né, como é gerir um grupo com jogadores que têm qualidade? Eu estou fazendo essa pergunta porque você tem dois excelentes goleiros, né? Como é que é manter a cabeça? A gente sabe do Matheus Nogueira, que chegou ano passado na Série C, o Diogo chegando agora, para o Diogo ter uma noite como ele teve a de hoje. Olha, o Diego foi contratado, como o Matheus foi contratado para jogar. O jogador é contratado para jogar. Você entende? A questão dele jogar ou não, aí é o dia a dia. Né? Como eu sei do potencial do Diogo, o Diogo é um jogador de nos últimos três anos, ele fez 167 jogos. É muito jogo, né? Mas eu não podia também abrir mão do Matheus por abrir. O Matheus foi um jogador que terminou bem, né? Nós trouxemos o Diogo para qualificar o setor. E eu trouxe um jogador experiente, um jogador da divisão, né? Então, o que, que eu fiz? Como eu tenho a qualidade do Matheus, que estava jogando, eu defini na minha cabeça, você entende, que a Copa Verde era do Diogo. E a Copa Verde é do Diogo. Até a hora que, se ele não estiver jogando como titular, na hora da decisão, vai ser ele que vai jogar, né? Mas nós também temos um processo com o Matheus que eu tenho que dar jogo para o Diogo. O Matheus ainda é um jogador emprestado, um jogador que o clube ainda não abriu negociação para adquirir. O clube de lá está falando nos valores que não vai ser tão simples as coisas e eu tenho que estar com o Diogo também preparado, né, nessas condições. Eu estou muito tranquilo com essa posição. Eu acho que são dois jogadores até com características semelhantes, são dois goleiros com características semelhantes, dois goleiros frios e muito técnicos. Muito técnico. A defesa do pênalti é uma defesa técnica. A defesa do pênalti é uma defesa técnica. Não é uma defesa por fazer. O goleiro com a característica do Diogo, normalmente esse braço dele é muito alto quando ele faz esse movimento. E ele fez o movimento certinho, né, e conseguiu defender. O que eu quero mesmo é que essa disputa continue, né, e que nós vamos ganhar, porque nós vamos ter dois bons goleiros. E tomara que o clube consiga manter o Matheus. Né, se não conseguir, a gente tem que saber que temos também um grande goleiro para jogar, que é o Diogo. Pensando no jogo, acabando essa quadrilogia, né, esses quatro clássicos, o grupo tem qualidade, mas a gente sempre sabe que tem jogadores que se tornam esteio da equipe. E o Lucas saiu sentindo a panturrilha, e ele é o xerife hoje desse setor de defesa do Paysandu. Como é que já está a cabeça do técnico Hélio dos Anjos, sabendo da importância desse jogador? Vai dar para dormir, Hélio? Carlão foi campeão comigo com 19 anos. Não tenho qualquer preocupação. Foi campeão comigo no Náutico com 19 anos. O Carlão, no primeiro ano dele de profissional, ele chegou a jogar jogos. Um jogo contra o Cruzeiro, a despedida de um atleta lá, que me fugiu o nome, do Rafael Soltz. Sabe, tinha 75 mil pessoas no Mineirão. O Carlão, com 19 anos, jogou. Nós trouxemos o Carlão para jogar. Nós trouxemos agora jogadores também com qualidade para jogar. O Lucas Maia, para mim, até o momento, tem o maior expoente técnico de todas as contratações. É um jogador que, nesse processo, vai aparecer muita gente atrás dele. Porque é um jogador que conhece tudo na posição. Agora, eu não tenho qualquer dúvida com o Carlão, como eu nunca tive qualquer dúvida com o Vandas, entende? Então, eu vou ter uma dupla de zaga maravilhosa. O Carlão, por incrível que pareça,
parece que não, mas ele é até mais rápido do que o Lucas Maia. Carlão, de todos os zagueiros nossos, é o zagueiro mais rápido que nós temos. Muita explosão, um jogador que, esse sim, já sabe jogar com a linha alta, porque no Náutico ele já jogava com a linha alta comigo. Então eu estou muito tranquilo, eu acho que futebol é assim, você ganha jogador, você perde. Nós também temos um pequeno problema com o Biel, né? Mas aí eu penso que, Biel não vai dar para estar no grupo? Vai ter o Juninho, que é inclusive o xodó da torcida, um jogador que atua sempre bem. Então, não tem como você ter um time, você entende? Sem nenhum problema de contusão. Eu ainda não defini qual vai ser quem vai ser o substituto do Vilela, né? Mas já defini que o substituto do Lucas, se o Lucas não tiver condições, naturalmente vai ser o Carlão. E eu estou muito confiante que essa defesa hoje tomou seu 10º gol no 20º jogo. Né? Então todo mundo fala de linha alta, fala disso, fala daquilo, só que o número de gols tomados nós é a metade dos gols feitos. E eu tenho um processo defensivo que eu traço como objetivo. Não tem time que chega a algum lugar se ele tomar mais gols do que número de jogos feitos. Eu bato neles desde o início da temporada. Olha, nós não podemos tomar mais gols do que jogos feitos. Nós estamos com 50% dos gols tomados. Né? Esse time, em 20 jogos, ele ficou 13 jogos sem tomar gol. Em 13 jogos, nós não tomamos gol. Então, nós temos todo um processo de cobrança, de orientação e de mostrar os números. Então, eu estou muito tranquilo. A minha maior preocupação é o adversário. O adversário tem brilho. O adversário vai lutar. O adversário vai vender caro qualquer resultado. Só que eu também tenho confiança, que eu falei para o meu grupo hoje. Eu fui muito confiante com ele. Falei, olha, seguinte, se nós jogarmos o que nós jogamos, nós não perdemos. Se nós jogarmos o que nós jogamos, nós não perdemos. Nós somos fortes. Então nós temos que transferir isso para o jogo. E eu acho que nós transferimos. Só não fomos mais contundentes em alguns momentos, principalmente no primeiro tempo, que eu vi no primeiro tempo uma situação muito boa para a gente entrar dentro do adversário. A gente já estudou muito o Remo, e o Remo tem as suas eficiências, como nós temos, mas nós também temos as nossas deficiências e o Remo tem. Então, é um jogo de estudo. E a gente está trabalhando uma situação que está trazendo efeito para nós. Está trazendo efeito. Nós sabemos que o Remo, na semana que vem, no próximo jogo, vai vir com dois volantes de mobilidade. Ele não tem jogador. O primeiro que ele tem é o Henrique para o jogo. Porque o Cairu, né? Como é que é? O Curuá está suspenso. Padre. E é o primeiro volante que ele tem. É o volante um, é ele. E o outro é o garoto. Você entende? Vou esperar o processo, mas eu estou esperando até mesmo ele, muita mobilidade no setor, com Pavani e com o próprio Janderson Kendo, que voltou hoje. A gente já está vivendo o jogo, não tem empolgação, não tem nada. Nós estamos já, eu falei para eles que o maior trabalho nosso agora é descansar, é recuperar. Você entende? Não tem que ter mulher levando eles para shopping, não tem. Não tem até a mulher dar um toquezinho neles para. Não, esquece. Deixa para depois de domingo, você entende? Lá ele. Recuperar, recuperar, recuperar. Se a gente conseguir recuperar, como nós vamos conseguir, porque os processos de recuperação no clube são cumpridos à risca, à risca. Amanhã, todo mundo quer saber, amanhã, 1:30 da tarde, eu já tenho jogador no clube trabalhando, recuperando, recuperando, recuperando. E nós vamos partir para domingo com um grupo bem forte também, sonhando, sonhando mesmo com o título, porque é um direito nosso. Hoje é dia 10 de abril e amanhã, dia 11, vai começar a decisão da outra vaga para a final da Copa Verde. E a gente sabe que o Repair é um clássico muito grande, é um campeonato à parte e que pesa muito a questão do psicológico. Isso é comprovado na ciência, o psicológico também interfere em lesões. Eu queria que você falasse a respeito disso, porque a gente teve 4 clássicos, um atrás do outro, e somente agora vai começar a decisão da vaga do Centro-Oeste, e ainda não tem nem data para o início da decisão da Copa Verde. Eu acho que é importante você falar sobre isso. Mas aí não é problema nosso, sabe? O calendário quem coloca para a Copa Verde é a CBF. A CBF colocou esse calendário dessa forma, a nossa barreira principal nós já ultrapassamos, nós estamos na final. Hoje eu já estou vivendo a final do Campeonato Paraense. Eu acredito que a meados de junho a gente vai estar decidindo. Se tiver que decidir lá, nós vamos estar bem, nós vamos estar confiantes, porque pode muita gente achar que não, mas nós vamos ter um time muito estabilizado para a Série B, muito estabilizado. A gente tem acompanhado tudo que está acontecendo nos nossos concorrentes,
Então, eu acho que nós vamos estar bem também para disputar a final da Copa Verde na hora que ela acontecer. Tá, então a entrevista coletiva do técnico Hélio dos Anjos. Ele falando a respeito da classificação do Paysandu para a final da Copa Verde, também falando a respeito da... Boa noite! A respeito da própria decisão do Campeonato Paraense que vai ocorrer nesse próximo domingo. Então, é isso. Estamos agora respirando a decisão do Campeonato Paraense. Pronto, já estou aqui novamente. E aí agora eu vou me despedir de cada um de vocês, meu muito obrigado. Está um emaranhado de cabos aqui, normal, acontece nas melhores famílias, mais de 500, quase, acho que deve ter passado os 600 aparelhos conectados aqui. Meu muito obrigado pela audiência de cada um de vocês. Deixa eu me aparecer novamente aqui, gente. Foi um atropelo danado agora, porque tiraram aqui a medusa que a gente conecta o cabo, né? Eu acho que era equipamento do pessoal do Clube do Remo. E aí, acabou a coletiva deles, eles levaram o equipamento. Tá tudo certo, tudo bem. Apesar de não terem avisado, né? Mas tudo bem. Quase que eu não pego o áudio da coletiva. Eu tive que correr rápido, puxar cabo aqui, colocar ali perto da caixa. Creio que tenha saído o áudio bacana pra vocês, tá? Ai, ai, eu acho que tá tudo certo aí. Pois é, a Anne tava falando aqui que tá mudo. Foi justamente isso que aconteceu. Tiraram aqui a medusa, onde tava colocado o cabo, e aí eu acho que era equipamento do Clube do Remo. Aí quando a gente foi ver, o meu equipamento não tava, o da Liberal também não tava. Tava todo mundo no mudo. Teve que se virar nos 30 aqui, literalmente, para resolver essa situação. Mas deu tudo certo, deu para vocês acompanharem aí a entrevista coletiva do técnico Hélio dos Anjos. Agora nós voltamos domingo, 5 da tarde, para o encerramento do Campeonato Paraense, com a decisão entre Paysandu e Clube do Remo. E a gente, claro, vai estar aqui no Mangueirão, fazendo o nosso pré-jogo, a nossa transmissão e também acompanhando, claro, a coletiva de imprensa aqui no Mangueirão. Meu muito obrigado, meu querido Yarley, tamo junto, meu parceiro, valeu pelo feedback, maninho, muito obrigado mesmo, muito importante. Galera, valeu, um forte abraço e vamos descansar, porque domingo tem mais, o último clássico do ano, o último repá de 2024, e aí é justamente o clássico que vai decidir o campeão paraense de 2024. Valeu, gente, muito obrigado, RS Live Esportes aqui. Respiramos futebol.